Olha aí, pessoal, o que às vezes dá problema no contato são essas esferinhas aqui, tá vendo? Essa aqui, ó, tá bem gasta, provavelmente já não tá funcionando. Essa aqui, ó, tá boa, essa tá boa, essa tá boa, essa tá meia boca, mas essa aqui já tá bem gasta. Então, é onde acontece, você dá a partida, só acende a luz do painel, aí a gente é obrigado a colocar aquele botão de start. Nada interfere. Outra coisa, essas plaquinhas aqui, ó, tá vendo? Se olhar por assim, ó, não sei se vai dar para pegar. Tá vendo? Elas são elevadas. Aqui embaixo, tá vendo? Tem um vão. Normalmente isso aqui vai afundando, mas isso aqui nem mexe. É só limpar isso aqui. Se tiver muito gasto, é só dar uma levantadinha nela assim, ó. Pouquinha coisa aqui assim, ó. Aqui, ó, dá pra ver aqui, ó. Por baixo, já está dando mal contado. Aquela que tá, essa aqui que tá um problema, essa aqui, ó. Provavelmente não tá encostando no contato aqui. Que seria aqui em cima, ó. Seria aqui em cima. O que que você faz? Dá só uma levantadinha mínima. Mas eu não vou nem levantar porque a minha já tá com start mesmo. Só para mostrar como funciona isso aqui. Então, basicamente, que é isso o contato. Você gira a chave. Você gira a chave e a chave dá o contato. Só vou limpar ela e pôr de volta no lugar. Passar um WD nela. E aqui também. É isso que acontece. Então você já sabe. Se der problema, se vocês quiserem abrir, eu sou curioso, eu abro. Eu abri, dá trabalho, ó. Quebrou uma travinha, mas tem um monte. Tu se atravinha, abre com cuidado. Mas não é difícil tirar, não. Aí limpa, tá vendo? Isso é sujeira, ó. Ó. Sujeira, sujeira aqui, ó. Só passar um WD, limpar, já era. Isso aqui sai. Mas aqui nas lateral tem umas esferas que trava ele. Então é bom não tirar, porque o contato só é essa parte de cima mesmo. Se você tirar essa esfera, perde aí, pronto. Aí você perdeu a peça. Porque, ó, ela afunda, ó. Ela tem uma mola por baixo. Que é onde tem as esferas, se você puxar, as esferas ficam na lateral aqui, pula para fora, já era, perdeu a peça. Aí, pessoal, tirei a plaquinha para vocês verem, ó. Tá vendo aqui, ó? Ó, é uma sobre a outra. Tá vendo? Essa é, vamos dizer, a vista explodida do chave comutadora. Tá vendo ali dentro? As molinhas. Tem umas molinhas aqui, ó. Duas, três, quatro molinhas. E a esfera tá aqui na lateral por dentro. Então eu não mexo. Só pra você saber como é que é. Olha aí, ó. Diferença. As peças limpinhas. Só encaixar e colocar agora. Olha aqui, ó. Reparo de solda que foi feito nele, que tu vai quebrar desse fio. Tá bom? Isso aí, ó.